Before the movie was done, I got thick skin. Because I've been burned before, I got baggage that you don't know of. Learn the hard way not to trust anyone. I'm not letting anyone get too close. I'm a wild one, I'm alright, love on my own. You probably think I'm hurting. Oi, gente, tudo bem com vocês? Eu espero muito que sim, que estejam todos muito bem, com a graça de Jesus, né? Eu também estou bem, graças a Deus. Estou aqui, gente, tomando coragem para começar meu serviço. Eu ainda tenho que puxar aquele restante daqueles entulhos lá do meu futuro laguinho. Aí vocês vão falar, Nata, por que você não aproveitou o ajudante embaçado ontem, né? Que estava aí mexendo com a grama para vocês tirar logo esses entulhos. Realmente, gente. Eu podia ter aproveitado ele, né? Que para ele fazer é rapidão.
para tirar aqueles entulhos. Eu fico dias e dias para conseguir tirar pouquíssimas caçamba ali, quer dizer, caçamba não, carriola de entulho, porque é muito pesado. Mas eu não quis falar nada para ele, não quis pedir, porque ontem era domingo, né, gente? O coitado também trabalha muito, né? E aí, nas folguinhas que ele tem, que ele pode descansar, ele vem para poder fazer alguns serviços aqui para mim. Então, eu não quis abusar também, né, da boa vontade do moço, certo? Mas ele pegou e terminou tudinho aqui o gramado. Quer dizer, ainda tem algumas partes aqui, mas que a gente está pensando se faz ou não a poda, que é aquela grama que eu plantei por último, né? Inclusive com a ajuda dele. Elas estão todas pegas. Já me perguntaram aqui, Renata, pegou aquela grama que você plantou por último? Pegou, e eu vou até mostrar para vocês, gente. Pegaram todas, estão todas assim verdinhas, porém elas não têm aquela raiz muito forte ainda. Então, se passar a roçadeira, é capaz de até arrancar, né, com a raiz, porque ela é bem superficial, essa grama. Enfim, então ficou só essa parte para roçar. E aí eu acho que a gente vai até deixar, vai passar a roçadeira agora por enquanto, né? Até a grama ficar bem fechada, mais espalhada. Acredito que para essa época agora, que tá parando um pouco as chuvas já por aqui, ainda não vai dar tempo de fechar toda aquela parte ali. Mas pelo menos já pegaram, né? Aí na próxima temporada de chuva, provavelmente já fecha tudo aquela parte que não tinha grama antes e que eu plantei por último. E é isso. Então, eu preciso terminar aquela parte lá do laguinho, tirar aqueles entulho. E tem depois que a gente roçou aqui ontem, que ele roçou, eu só limpamos, né, com a ajuda dele, só limpamos ali perto da casa, em frente à casa ali. E o restante para trás aqui, ó, tá tudo roçado, porém cheio das palhas, né, de grama. Eu vou deixar ainda uns 3 dias, provavelmente, para ela secar bem, porque fica mais fácil para passar o rastelo. Às vezes eu não consigo nem passar em tudo também, e eu deixo, não dá nada também não. Então, gente, voltando lá na história do senhorzinho, né, aquele senhor que queria trocar aqui o sítio dele, bem grande, 2 alqueires de terra, aqui na minha chácara, que é pequena. E eu já falei aqui para vocês que eu não vou aceitar, já dei a resposta para ele também, ele já está sabendo, inclusive ele assiste aqui o canal, tá, gente? É, meu ajudante que conhece lá, conhece mais a família, tá? Eu nem cheguei lá. Ele desistiu de vender, segundo ele, né, gente? Ele até mandou um áudio, né, uma conversa com meu ajudante, né? Eu vou deixar esse áudio aqui para vocês ouvir também. Ele não explicou muito bem, mas depois, em conversa com meu ajudante, ele entendeu e me explicou qual que é o motivo. Ele está com medo, né, de compartilhar aqui no canal a venda do sítio dele e ter muita procura lá, muita gente, muitos curiosos ir até lá, e ele teme aí pela segurança deles, porque, gente, são 2 senhorzinhos só de idade, eu não sei a idade deles, e um filho, ele só tem um filho, e esse filho também é um filho especial, um filho que depende totalmente deles, é eles que cuidam do filho até hoje. O filho também já tem uma certa idade, então eles têm medo pela segurança deles. Inclusive, eles nem divulgaram em canto nenhum que estão vendendo as terras, eles não colocaram placa nem nada. O sítio é 12 quilômetros da cidade, igual eu falei para vocês, só que é na fundiária, é o último sítio, quando tem o carreador que vai até lá, né, um carreador de terra, e é o último sítio, é a fundiária mesmo. Então, eles têm muito medo, né, gente, por ser praticamente sozinhos lá. E aí ele deu a resposta dizendo que está desistindo de vender, mas o motivo é esse, né, principalmente questão de segurança, porque vai muita gente lá para ver, curiosos, enfim. A intenção dele era realmente fazer a troca, né, sem divulgar nada, sem ninguém ir lá. E é isso, gente, eu vou ver se eu consigo achar o áudio dele, aí eu deixo aqui para vocês ouvir, tá, o que ele disse. Ele só disse mesmo que está desistindo de vender. Passou aí pro meu ajudante embaçado no mundo, ele até fala, Paulo, não sei o que, não sei o que, porque o nome do meu ajudante é Paulo, tá, gente? Tem gente perguntando, Renata, por que que você chama de embaçado? Qual que é o nome dele? É Paulo, tá? E é isso, aí eu vou deixar, se eu achar esse áudio, eu vou deixar aqui pra vocês na edição, tá bom? Pra vocês ouvirem o que o senhorzinho lá falou. Então, é isso, tá? Fechando essa história toda, que mexeu muito com a minha cabeça, gente, vocês não têm noção. Que eu perdi noites de sono aí, pensando, preocupada, que eu faço, que decisão que eu tomo, porque mexe, né, gente? Por mais que, tipo, meu coração já tinha resposta, como eu falei pra vocês,
mudei meus planos que eu tenho para cá, eu não ia mexer tudo, bagunçar minha vida totalmente, que seria uma bagunça. Mas a gente, querendo ou não, a gente pensa, né? Com certeza, eu pensei muito, muito. Então isso tomou um tempo aqui dos meus pensamentos. Mas tá tudo resolvido, tudo certo. E a minha vontade era ajudar o senhorzinho lá a vender. Mas como ele já não quer mais, né? Essa ajuda, questão de divulgar, né? Não quer curioso lá, não quer muita gente lá. Enfim, ele tem medo. E eu entendo, né, gente? Com certeza a gente entende. Porque com certeza também iria muita gente lá, curioso, enfim. Picareta, aqui na minha cidade tem muito picareta, gente. Que quer pegar para revender, entendeu? E, enfim, aí acaba mexendo mesmo com o dia a dia lá, com a rotina dos senhorzinhos lá, né, gente? Gente entrando dentro da casa, olhando e tudo. É chato mesmo. Mas cada um sabe da sua necessidade, né? Ele também não vai conseguir vender lá sem divulgar em lugar nenhum. Eu não sei como que ele vai resolver esse problema dele lá. Mas é isso, ele tem contato com o meu ajudante também e eu acho que falando para um ou para outro, tem bastante conhecidos, eu acho, deles lá que sabe que ele quer vender, provavelmente uma hora ou outra aparece algum negócio para ele, né? Ou como eles são aposentados também, eles podem alugar uma casa na cidade e arrendar, né, a terra lá, por mais que vocês falarem, Renata, não cabe tanto gado lá assim, é no máximo 10 cabeças de gado lá para poder ele ter, né, no sítio dele. Inclusive ele tem esse gado lá, essa quantidade de gado lá, mas enfim, é colocar na mão de Jesus essa família, né, gente, para que dê tudo certo para eles também, que eles tenham saúde acima de tudo e que eles consigam aí resolver esse problema na vida deles, né? Eu entendo que é muito difícil ter uma terra daquele tamanho, não é grande coisa, não é uma fazenda, mas é um sítio, é bastante coisa, gente, eu sei porque o meu aqui é pequeno e dá muito trabalho. Tem que estar todo dia olhando aqui, cuidando, senão desanda tudo, né? Então imagina eles, né? A dificuldade deles. Mas é isso, tá, gente? Só vim aqui para poder fechar essa história, fechar esse ciclo. Então bora para frente, né, gente? Vocês conhecem meus planos aqui, tudo que eu tenho vontade de fazer nesse cantinho. E eu quero muito compartilhando aqui com vocês, cada conquista, cada vitória, cada coisa que eu for fazendo aqui, seja um cantinho que eu finalizo, ou qualquer coisa que eu vou compartilhando com vocês. E também, gente, eu sempre falo algumas coisas aqui da minha vida pessoal. Já falei bastante coisa da minha vida pessoal. Acho que você já me conhece muito, tá? Porque faz parte. Não tem como eu vir aqui só ficar mexendo aqui no sítio, aqui na chácara, e não abrir um pouquinho da minha vida. Porque eu acho que é isso que liga a gente, né? Assim, que cria esse vínculo de amizade, esse vínculo de carinho, né, de apoio, assim, aí a gente abrir um pouco também a vida da gente, não tem como. Por mais que a gente tenta preservar algumas coisas, né, e lógico, não é tudo que eu abro aqui da minha vida, nem teria como, né, não tem jeito, mas há uma coisa ou outra eu sempre venho falando sim, porque faz parte de mim, sou eu aqui, né? É o meu canal, é a minha vida, é o meu dia a dia, a minha rotina. Então sempre um pouquinho de mim eu venho falando assim para vocês me conhecer também, tá bom? E eu acho que isso é legal, né? Gostou a gente assistir um canal de alguém que a gente conhece, né? Não é simplesmente ficar mexendo na terra, mexendo nas plantas e a gente não saber nada daquela pessoa, quem que é essa pessoa? Como é que é a vida dessa pessoa, né? É, eu acho interessante, sim. É difícil, sim, expor a vida da gente, né? Corre muito risco, sim. Tá sujeito às críticas. A gente tem que estar preparado. Mas faz parte. A partir do momento que eu decidi criar esse canal e divulgar aqui a minha rotina, não tem como esconder certas coisas, né? É visível quando a gente tá bem, quando a gente não tá. E eu não tenho como disfarçar isso. Se eu tô bem, eu venho e falo, eu tô bem. Se eu não tô bem, eu vou vir falar também que eu não estou bem, tá, gente? Teve comentário que falou, Renata, tá chato você ficar falando que não tá bem, que tá desanimada, que não sei o que. Gente, é fases, né? Eu estava numa fase muito difícil, com certeza. E eu não vou falar, gente, eu tô curada da depressão. Não tô, claro que eu não tô curada. Vocês sabem, pra quem já passou por isso, pra quem tem ou já teve, eu acredito, gente, que é algo que não se cura, é algo que a gente controla, tem controle, mas cura, eu não sei, gente, a não ser por Deus mesmo, claro que Deus, para Deus tudo é possível,
Mas eu não estou curada, não. Eu sei que eu não estou. Eu estou controlada. E não é com remédio. Parei todos os remédios, gente. Parei de vez. Não vou mais continuar com os meus medicamentos. Estou em outras formas alternativas, mais natural, um chá, sei lá, e tentar controlar meu pensamento, porque tudo é o pensamento, gente, tudo. Se a gente conseguir controlar nosso pensamento, eu acho que é meio caminho andado aí pra ficar bem, não é mesmo? E é isso, eu só queria vir aqui falar um pouquinho com vocês, tá bom? Bora lá fazer alguma coisa, tá um pouquinho tarde já, o sol já saiu, gente. E eu vou ver o que eu faço aqui e mostrar para vocês, tá bom? Bora lá comigo! Gente, eu resolvi retomar os trabalhos da minha horta. Ganhei aqui, ó, um saco de palha de café. Aqui, ó. Palha de café que eu vou jogar lá no canteiro, né? E eu resolvi que eu vou dar início de novo na minha horta. Porque eu comecei ano passado essa horta, gente, bem no início das chuvaradas. E, tipo, não deu nada certo. Cebolinha não gosta de chuva, nem nada, né? Ah, deixa eu mostrar outra coisa aqui pra vocês. Gente, eu ganhei esses pau aqui também. Essa madeira todinha aqui, quem me deu foi o ajudante embaçado no mundo. Ele trouxe lá das terras dele, que eles têm lá da família dele, que tem bastante terra, sabe? E aí ele trouxe aqui esses pau pra mim, me deu. Porque eu quero fazer, gente, balanço. Lembra que eu falei pra vocês, né? Eu quero fazer balanço, não tem nenhum balanço aqui. E aí eu vou usar alguns desses daqui para poder fazer os balanços. Ele vai me ajudar também, ele falou, quando ele tiver tempo, que é difícil. Mas é isso, olha, até começou aqui porque tem que tirar, né? Tem que tirar essa casquinha mole que tem aqui, senão o cupim pega, matando nessa madeira aqui, gente. Aí ele tá pegou o machado e foi arrancando aqui, ó, deixar só assim essa madeira. Pra poder ela ficar mais resistente. Aí, quem sabe a gente passa um negócio também, um óleo, alguma coisa assim pra proteger. E é isso. Ah, só que esse grandão aqui, ó, gente. Enorme, né? Eu acho que tem mais de 6 metros. Tem uns 6 metros aqui. A gente vai instalar uma luz. Colocar tipo um poste, sabe? Que ainda tem bastante ponto de... Que eu preciso instalar luz aqui pra clarear à noite. If only I could do one thing, I'll be with you.
Gente, aqueles montes que eu fiz aquele dia estão todos aqui ainda, gente. Olha só, não tirei nenhum ainda, já caiu mais folha aqui também. Agora sim, ó, como que eu tirei aquelas folhas que estavam bem molhadas, bem pesadas, grudadas no chão? Essas que caíram agora, se tivesse o soprador é rapidinho, né? Mas eu ainda não comprei, beleza. Mas aqui, ó, pra me tirar, ó, carregar todos esses montes aqui, gente. Ai, gente, não sei se vai ser hoje não. Ai, eu estou adiando esse negócio, gente do céu, é muita folha para carregar. Mas enfim, preciso fazer, olha só. Não é que espalhou, é que caiu mais, tá, gente? Olha aí. Tava tudo limpinho, né? Mas é isso. Eu acho que eu vou deixar por enquanto. Depois eu tiro essas folhas aqui, gente. Eu vou lá tirar mais um pouco daqueles entulhos lá do meu futuro laguinho. Vou lá com vocês. There's a new day that will come again tomorrow. There's a new day to wash away the pain. There's a new day to take away your sorrow. Washed out by the rain. Darling, you've got to keep holding on through the night. 'Cause I promise you this, if you try to get some sleep, if you give up the fight, if only just for a bit. There's a new day to leave behind your troubles. There's a new day and it will say
wall. Come one, come all. You're like an early morning breeze. Your soft red lips and gentle tease. You must have been sent just for me. Ah, gente, para quem perguntou se a grama que eu plantei aqui na sombra, né? Essa parte tudo aqui era tudo sombra, quer dizer, é sombra, não pega aquela grama esmeralda. Aí eu tinha a grama São Carlos aqui, peguei e plantei nela aqui também. E ó, todas pegas, ó, pegou tudo, tá tudo verdinha, tudo assim. Mas ela vai levar um tempo ainda para fechar, né, gente? Gente, tá um barulheiro aqui de araras. Coisa mais linda, se cantando, fazendo uma bagunça. Mas aí, ó, tá desse jeito, ó. Aí, o que que acontece, né? O ajudante pegou e falou assim, ah, Renata, não passar não, porque senão quando passar a roçadeira aqui é capaz de arrancar até a raiz dela, porque elas estão bem pra cima da terra ainda, né? Não fechou, então a gente não passou a roçadeira aqui, nem vamos passar por enquanto, ó. Todas pegas já. Vou ter que cortar, gente, a minha jiboia aqui, ó. Ela cresceu pra cá, ó. Olha pra onde que ela tá indo. Ela tá gigante pra lá, mas tipo na terra, sabe? Eu vou ter que cortar porque eu quero que ela sobe. Inclusive, daí eu vou fazer mudinhas. Eu quero fazer bastante mudas dessa aqui. Quero levar lá pra casa também, pra colocar nos cantinhos lá que eu acho bonito. Acho que eu vou cortar bem aqui, ó. Aí dá pra fazer umas duas mudas com esse galho que cresceu pra cá. Também tem que colocar essas mudinhas aqui de crótalo na terra. Tem bastante mudinhas aqui. Ó, essas aqui são as mudinhas que eu ganhei, né? Daquela vez que vocês viram aí. Já estão bem grandinhas. Na hora de plantar, aproveitar o restinho de chuva que tá ainda. Ó, essa outra muda aqui da jiboia também, ó, gente. Ela tá vindo pra cá, ó. Vou ter que cortar aqui. Aí eu faço muda dessa parte aqui também. Pra poder ela subir pra cá, ó.